Agora aqui, ó, a cachoeira que ela vai tudo por aqui, ó. Passa aqui atrás. A cachoeira. A pousada. É muito bem arrumadinha. Muito bem cuidada. Muito bem cuidada. Eu nem marquei o tempo que eu tô caminhando, podia ter marcado. Foi uma boa caminhada. Agora aqui tem um bambuzal. Aí, ó, a pousada, ele falou que vai até lá, no final. Só que pra lá a mata já é fechada, né? Eu não vou com certeza. Aqui tem um limão, acho que é limão. Um limão e uma laranja. De repente uma laranja. Mangueira, coqueiro. Aqui é o outro lado, tô dando a volta. Aí tem bananeiras. Muito grande. Criança aqui, criança acabar.